Quando nós pensamos nas Nações Unidas, nós pensamos exatamente nisso. Uma organização, uma organização política que une as nações. Isso parece algo digno de elogios. E a pergunta é: será que isso é tudo? Vocês se lembram que na Torre de Babel Deus separou as nações? Agora, se vocês observarem a sede das Nações Unidas em Nova York, vocês verão que é de fato um edifício notável. É um edifício grande chamado Nações Unidas. Ele é um edifício grande e o nome Nações Unidas foi cunhado pelo presidente Franklin D. Roosevelt dos Estados Unidos. E foi usado na Declaração das Nações Unidas de janeiro de 1942, durante a Segunda Grande Guerra Mundial, quando representantes de 26 nações prometeram que seus governos continuariam combatendo o que eles chamavam de as forças do eixo. Este é um nome interessante, forças do eixo. Hoje há outro eixo contra o qual se combate. E esse é conhecido como o eixo do mal. Vocês já ouviram falar disso? A precursora das Nações Unidas foi a Liga das Nações, e essa era uma organização concebida em circunstâncias similares durante a Primeira Guerra Mundial e estabelecida em 1919 por meio do Tratado de Versalhes para promover a cooperação internacional e para buscar paz e segurança. Eu estou tirando isso diretamente da página da internet das Nações Unidas. Então não há nada estranho nisso, isso é apenas história. Em 1945, os representantes de 50 países se encontraram em San Francisco na Conferência das Nações Unidas. E eles então inventaram um diagrama das Nações Unidas. Os delegados deliberaram com base nas propostas formuladas pelos representantes da China, da União Soviética, do Reino Unido, dos Estados Unidos, em Dumbarton Oaks, Estados Unidos, em agosto a outubro de 1944. Foi então, foi então assinada no dia 26 de junho de 1945. 50 países. A Polônia não estava representada e se tornou um dos 51 países membros originais. Então, ela passou oficialmente a existir em 24 de outubro de 1945, quando a proposta tinha sido ratificada pela China, França, União Soviética, Reino Unido, Estados Unidos e pela maioria dos outros signatários. E no dia 24 de outubro celebra-se, então, a fundação das Nações Unidas. Agora, vamos dar uma olhada nesse diagrama, nessa proposta das Nações Unidas. Isso é uma história muito interessante. Bem, Arthur Balfour. Vocês se lembram desse nome? Nós já usamos antes. Ele fazia parte dos apóstolos de Hort. Vocês se lembram de Hort? Ele era o professor que ajudou a produzir os textos gregos que mudaram a ênfase da Bíblia e removeram muitos dos aspectos do poder de Jesus Cristo e da soberania da palavra de Deus. Os apóstolos eram uma sociedade secreta que funcionava naquela época, e Hort era membro e Arthur Balfour também era. Além disso, Arthur era o presidente da Sociedade para a Pesquisa Psíquica e logo se tornou o primeiro-ministro da Inglaterra e foi importante na Primeira Liga das Nações. E esse ministro se tornou também, é claro, participante ativo da escritura do diagrama ou da proposta inicial da Liga das Nações. E foi essa proposta que formou a base das Nações Unidas. E não somente ele comandava a sociedade de pesquisa psíquica, que tinha encontros frequentes em sua casa. Mas iniciou um grupo chamado a Sociedade Sintética, cujo objetivo era criar uma única religião mundial. Essa é uma parte interessante da história. Ele convidou Frederick Myers, da Sociedade de Pesquisa Psíquica, e juntos eles criaram o preâmbulo de todas as religiões. Isso inclui o dogma de que os espíritos que já se foram podem se comunicar conosco. E obviamente, se você faz parte de uma sociedade assim, você tem que aceitar essa situação. Então vocês percebem que embutido nisso tudo está o desejo de unificar as religiões. Agora vamos dar uma olhada em algumas figuras históricas das Nações Unidas. Algeries se tornou o secretário-geral em exercício depois do estabelecimento das Nações Unidas. Em 16 de abril de 1945, Nessa edição da revista Time, ele é chamado de um dos jovens mais brilhantes do Departamento de Estado. Foi Hiss e Joseph Johnson, que depois se tornou secretário dos Bilderbergers. Percebam que as sociedades secretas estão nisso. Foram eles que escreveram a maioria das propostas iniciais das Nações Unidas. Esses maçons de postos elevados, os Bilderbergers, foram os responsáveis por essas propostas. Agora, nós sabemos em que eles criam. Nós já fizemos uma palestra sobre isso e de vez em quando eu vou falar dessa palestra, tendo como modelo a Constituição da Rússia e o Manifesto Comunista. E isso é muito interessante. Então, a Constituição da União Soviética é quase idêntica à Constituição das Nações Unidas, se vocês não sabiam disso. E aí estão todas as referências. Tudo o que eu estou dizendo é citação. Eu estou apenas lendo. Então, por favor, não fiquem zangados comigo. Se vocês querem ficar zangados, fiquem zangados com quem iniciou essa coisa. Eu não tenho nada que ver com isso. Lembre-se que eu também falei, numa palestra anterior, que as pessoas responsáveis por tentar unir todas as nações, colocando-as sob um único governo, e por trás dos bastidores unificar todas as religiões, isso não foi tudo dito em aberto, no domínio público. Isso pertencia mais ao domínio secreto. Winston Churchill foi um. Ele era responsável, claro, depois da guerra, em estabelecer esta organização como um todo. A criação de uma ordem mundial autoritativa é o último objetivo que nós devemos perseguir. E as Nações Unidas formaram parte disso. Charles de Gaulle também foi muito importante. As nações devem se unir em um único governo ou perecerão. Então, todos eles tinham a mesma filosofia. E havia esse homem, eu não sei nem como pronunciar o nome dele o primeiro secretário geral oficial das nações unidas ele era um membro elevado do partido trabalhista social democrático da noruega que por falar nisso era uma espécie de ramificação da terceira comunista internacional e então veio este homem dag hammarskjöld e ele foi o segundo secretário geral ele era um socialista sueco que abertamente defendia políticas comunistas. E então veio Uthant, terceiro secretário-geral, que era marxista. Então vocês percebem como a filosofia foi programada desde o início. Agora, eu não quero que vocês pensem que esse era um método para produzir o anticapitalismo, porque os Estados Unidos também assinaram esta proposta. Então, por que, que os Estados Unidos assinariam algo que era, obviamente, tão contrário à sua própria filosofia? Bem, se você se lembra do princípio hegeliano, no qual duas posições antagônicas são estabelecidas no mundo, sendo que não é nenhuma das duas que se quer alcançar. O que você quer, de fato, é uma síntese intermediária. Então, o que você vê de fato são socialistas na função suprema de secretários gerais. Mas, se essas pessoas têm propensões marxistas ou propensões capitalistas neste nível, isso não faz a menor diferença. Com isso, o método que é criar é uma síntese, que é o tipo de governo que se deseja a partir de tudo isso. Então, deste caos, você, eventualmente, consegue o que você quer. Agora, esse Utant, claro, um dos primeiros secretários gerais, ele disse: os federalistas mundiais defendem diante de nós a visão de uma humanidade unificada, vivendo em paz, debaixo de uma ordem mundial. O coração desse programa, uma única sob a lei mundial, é realista e passível de ser alcançado. Isso é apenas para lembrar o que nós já dissemos antes. E, é claro, por trás dos bastidores, sempre você tem o papado. Como vocês podem ver em todas estas palestras, o papado está sempre muito envolvido em tudo. Aqui está o Papa Paulo VI com o secretário-geral Uthant. Agora, este homem era marxista. Bem, vamos colocar dessa forma. Publicamente, ele defendia uma agenda marxista. Mas, se você fosse de fato um iniciado, uma pessoa de dentro, ele de fato não tinha essa agenda. Isso era apenas uma questão de aparências, como Hegel também diria. Então, não é surpreendente que aqui nós tenhamos um outro aperto de mão com outro secretário-geral cujo nome era Kurt Waldheim. Agora, qual que era a agenda ou qual que era a visão política de Waldheim? Alguém sabe? Alguém quer dar um chute? Quando a sua visão política se tornou pública, houve muitas manifestações como resultado disso, pois ele era nazista. Sim, vocês conseguem perceber a filosofia hegeliana aparecendo aqui? Aí você tem o marxismo, a antítese. Ali você tem o nazismo, a tese. E no meio, a síntese. Então, não importa de fato que filosofias eles escolhiam. Porque, no final das contas, dava tudo na mesma coisa. O Papa Paulo VI foi o primeiro a introduzir esta cruz torta, ou cruz quebrada. Vamos ler o que isso significa. O Papa Paulo VI escreveu uma encíclica papal que convocou as nações a que abandonassem sua soberania para formar um governo mundial. O Papa estava por trás disso. Este era um pedido do próprio Papa. E essa cruz torta? Aqui temos uma citação para vocês. Papa Paulo VI. O Papa Paulo VI usou um símbolo sinistro usado pelos satanistas do século VI, que foi revivido na época do Segundo Vaticano. Trata-se de uma cruz torta ou quebrada, na qual se apresenta a figura repulsiva ou distorcida de Cristo. Que os magos e feiticeiros da Idade Média tinham usado para representar o termo bíblico da marca da besta. Esta é uma citação interessante. E não apenas o Papa Paulo VI, mas também os seus sucessores, os dois João Paulos. Carregaram esse objeto e o apresentaram às multidões para que fosse reverenciado. E eles não tinham a menor ideia que o símbolo representava o anticristo. Bem, esta é uma citação muito interessante sobre a cruz torta e o que ela representa. Bem, estas são as pessoas que estão por trás das Nações Unidas. Assim, o Papa solicitando essa ordem, os secretários gerais aceitando o seu pedido, repetindo. Esse pedido nos dois lados da divisão política para que parecesse uma filosofia atrativa para os dois lados. Agora, e o aspecto espiritual? Há uma organização interfé que é chamada de Templo da Compreensão. E eles publicam esse boletim que é chamado de Boletim da Boa Vontade Mundial. Agora, nós temos que ver de onde vem a autoridade de uma organização assim? Porque há muitas pequenas organizações e talvez esta aqui fosse apenas mais uma pequena organização. Então, quem são essas pessoas que formaram o Templo da Compreensão com este boletim da boa vontade mundial, uma organização afiliada às Nações Unidas? É sempre bom a gente dar uma olhada nos fundadores. Bem, fundado por Juliet Hollister em 1960, o Templo da Compreensão tem como um de seus objetivos a criação de uma Nações Unidas Espiritual. Nesta obra, para promover a compreensão entre as religiões na base da unidade da família humana, o templo tem sido considerado, o templo tem contado entre os seus membros e apoiadores, com pessoas de influência mundial, como Utant. Bem, aí está o próprio secretário-geral, você não pode subir além disso. Eleanor Roosevelt, isso é interessante, Thomas Merton, Java Harlow Nehru, Anwar El Sadat, S. Radhakrishnan, além do centro principal em Nova York, porque há outras pessoas. Influentes que apoiam. Esta não é apenas uma organizaçãozinha que opera em uma das alas. Esta é uma organização importante. E onde é que ela funciona? Ela tem uma sede na Catedral de São João o Divino. Isso já está ficando até tedioso, não é verdade? Sempre a mesma coisa. Ela tem sucursais na Índia e no Reino Unido, representantes na África, América Latina, Ásia, no Oriente Médio. Trata-se de um movimento universal para unificar as religiões. Bem, vamos dar uma olhada nesta catedral interessante. Aí está ela, a Catedral de São João o Divino. A Catedral está localizada no número 112 da Avenida Amsterdã, um quarteirão a leste da Broadway, a maior catedral do mundo. Isso é muito interessante. A Catedral de São João o Divino, em Nova York, é a igreja mãe da Diocese Episcopal de Nova York e a sede de seu bispado. Lembrem-se que é aí que eles tinham um Cristo fêmea e foi aí que aconteceu aquela discussão sobre a ordenação de bispos homossexuais. Um monte de coisa estranha de fato acontece nesta catedral. Um pouco mais de história. Jim Garrison, presidente da Fundação Gorbachev para a Nova Era, que foi uma fundação fundada por Gorbachev em Nova York, disse: Nós vamos acabar tendo um governo mundial. Isso é inevitável. Vai haver conflito, coerção, mas depois consenso. Isso tudo vai fazer parte do que vai ser necessário. Para dar origem à primeira civilização global. Então vejam que aí está a agenda deles. Philip Jessup, membro da Corte de Justiça Mundial, uma pessoa muito importante, certo? Ele escreve: Eu acredito que a soberania nacional é a raiz de todos os males. As nações, obviamente, terão que abrir mão de sua soberania para esta organização. E parece que já estão fazendo isso. O segundo Manifesto Humanista declara: Nós deploramos a divisão da humanidade em termos nacionalistas. Nós alcançamos um ponto de mutação na história humana. No qual a melhor opção para transcender os limites da soberania nacional é avançar em direção à construção de uma comunidade mundial. Isso aparece no Manifesto Humanista 1 e 2. São todos documentos oficiais. Agora, este é um homem muito interessante, Robert Miller. Ele é um antigo secretário-geral assistente das Nações Unidas, mas agora ele passou para o campo espiritual dentro das Nações Unidas. Ele é também chamado de profeta da esperança das Nações Unidas. Ele escreveu. Nós temos que avançar o mais depressa possível em direção a um governo mundial, uma religião mundial, um líder mundial. Isso é muito interessante. Então, essas pessoas são as mais importantes. Agora, a filosofia. Eu estou sempre interessado na filosofia e em quem são as pessoas que estão por trás dos bastidores. E nós sempre chegamos aos mesmos velhos nomes, repetidas vezes. No livro A Conspiração de Aquário, de Marilyn Ferguson, uma pesquisa com pessoas da Nova Era mostrou que a figura mais influente para o despertar espiritual da Nova Era foi Pierre Teilhard de Chardin. Vocês se lembram quem ele era? Sacerdote jesuíta. Vejam vocês. Aí vocês têm o catolicismo, os jesuítas, como os principais incentivadores das Nações Unidas. Agora, o que, é que Robert Miller o antigo secretário-geral assistente das Nações Unidas, tinha para dizer? Ele escreveu: de Chardin sempre encarou as Nações Unidas como uma corporificação institucional progressiva da sua filosofia. Agora aí está um secretário-geral assistente dizendo que as Nações Unidas corporificam a filosofia de Teilhard de Chardin. Agora, o que que Teilhard de Chardin disse? Eu já mencionei uma parte da filosofia dele, mas vamos dar uma outra olhada com mais detalhes. Ele escreveu, embora a sua forma ainda não seja completamente discernível, a humanidade amanhã despertará para um mundo pan-organizado. Um mundo pan-organizado. Bem, ok. O que mais ele tem a dizer? Théâtre Chardin influenciou o seu amigo, Padre de Breverie, que inspirou seus colegas que começaram um amplo processo de elaboração global e a longo termo das Nações Unidas. Isso afetou muitas nações ao redor do mundo. O próprio Robert Miller diz: "Eu fui profundamente influenciado por Théard de Chardin". Então, o secretário-geral assistente das Nações Unidas, a quem foram confiados hoje os aspectos espirituais das Nações Unidas, mais o seu programa educacional, diz que ele foi influenciado por Théard de Chardin. E Robert Miller escreve em seu livro O que Eles Mais Me Ensinaram Foi a Felicidade, dizendo: qualquer pessoa que gosta de terra de Chardin reconhecerá, nessa transcendência espiritual, o que ele anunciou enfaticamente como o próximo estágio de nossa evolução. Então, vai haver uma transcendência espiritual daquilo que parece ser político para o espiritual. Bem, nós já vimos na palestra anterior que Théodore Chardin era um sacerdote jesuíta francês, eugenicista, marxista, panteísta, evolucionista, que talvez tenha estado envolvido naquele famoso embuste do homem de Piltdown. Ele era humanista e é conhecido como o pai da nova era. Trata-se de um homem muito influente e ele parece ter estado muito ocupado. Ele sonhava com o fato de que a humanidade um dia se uniria a Deus. E que perceberia sua divindade no chamado ponto ômega. Essa crença inspirou muitos líderes da nova era de hoje. De fato, Chardin é um dos escritores mais frequentemente citados pelos principais ocultistas da nova era. Eu também disse isso quando nós estávamos discutindo o movimento da nova era. Eu só estou lembrando vocês disso. Então, nós podemos ficar unificados com Deus, e essa então seria a aparência do homem. E vejam que eu tirei isso diretamente da página dos jesuítas na internet. Eles todos falam dessa síntese evolucionária: o mundo da mente e do espírito. O mundo físico e o mundo da mente e do espírito. A união desses dois. E aqui estão algumas de suas citações. Vamos ver alguns detalhes mais. Este é o espírito da filosofia das Nações Unidas. Interessante. É uma lei do universo que em todas as coisas haja uma existência anterior, antes de qualquer forma há sempre uma forma anterior, menos evoluída. Nós todos estamos evoluindo em direção à divindade. Vejam que ele está dizendo que todos nós estamos nos tornando deuses. Que filosofia maravilhosa. O que eu estou propondo é que nós estreitemos a lacuna entre o panteísmo e o cristianismo, trazendo o que poderíamos chamar de alma cristã do panteísmo. Ou o aspecto panteísta do cristianismo. Que fascinante, hein? Deus está em tudo. Deus não é uma entidade separada. Nós mesmos somos deuses, fazemos parte de Deus. Quem é panteísta acredita nessas coisas. Eu só posso ser salvo quando eu me tornar um com o universo. Essa é também a filosofia do budismo. Eu acredito que o Messias a quem nós aguardamos, a quem nós todos sem dúvida aguardamos, é o Cristo universal, ou seja, o Cristo da evolução. Bem, essa é a filosofia de Teilhard de Chardin. Não é interessante? Então, infelizmente, eu não posso concordar com o um único jota dessa filosofia. Ela não é bíblica. De fato, ela é uma blasfêmia. Uma convergência geral das religiões em relação ao Cristo universal que nos satisfaz a todos. Foi isso que Teilhard de Chardin disse no livro Cristianismo e Evolução. Isso é uma citação. Foi ele que disse. A convergência da religião que satisfaz a todos. E ele via as Nações Unidas como a corporificação desta filosofia. Esta me parece ser a única conversão possível do mundo e a única forma pela qual uma religião do futuro pode ser concebida. Isso significa que todos devem se unir. O que, que nós vamos obter se todas as religiões se unirem e enterrarem todos os emblemas de suas diferenças? Cria-se uma dor de separação, um caos que excede a dor da unidade. Será que isso é compreensível? É assim que se faz. Essa é a filosofia hegeliana. Essa é a filosofia da maçonaria. Na próxima fase haverá a unidade ou a dor inexplicável. Essa é a escolha. E qual das duas vai ser que a humanidade vai escolher? A que dói menos, obviamente, para sobreviver. Agora, vamos dar uma olhada em todos esses secretários-gerais. Vamos tentar descobrir se eles, de fato, abraçam essa filosofia ou não. Este é Dagmar Agnikal Hamarskiold. Ele foi secretário-geral das Nações Unidas de 10 de abril de 1953 a 18 de setembro de 1961, quando ele morreu num acidente de avião, e ele era o quarto filho do primeiro-ministro da Suécia durante os anos da Primeira Guerra Mundial. Agora, o que ele fez nas Nações Unidas? Bem, uma das primeiras coisas que ele fez foi produzir ou criar uma sala de orações. Aí está ela, do lado esquerdo. Uma pedra no meio da sala tem muita coisa a nos dizer. Podemos imaginá-la como um altar, vazio não porque não haja Deus, não porque ele é um altar a um Deus desconhecido, mas porque é dedicado ao Deus a quem o homem adora, sob muitos nomes e muitas formas. Que interessante! Aí está, então, uma sala de orações que tem só um altar de pedra que é construído com a forma de um retângulo, se vocês observarem, que tem certos significados interessantes. E todo o edifício, toda a sala, tem a forma de um trapezoide. Agora, o que, é que isso quer dizer? Bem, aí também está o olho que tudo vê, e esse símbolo que nós vemos aqui está entre os hititas. É também o símbolo, se você olhar com cuidado, das Nações Unidas. Tem uma coroa de louros e tem a face voltada para cima no lugar exato onde é substituído pela terra. Talvez a melhor forma de compreender o que o olho que tudo vê representa é examinar a arquitetura da sala de meditação das Nações Unidas, em Nova York. A sala de meditação tem a forma de uma pirâmide, um trapezoide, sem a pedra de cima. Do lado de dentro, a sala tem pouca iluminação, mas vindo do teto está um raio de luz focado que se irradia até um rude altar de pedra. Na parede, que está bem em frente, temos um mural moderno fantástico, e ele dinamicamente está cheio de símbolos do ocultismo contendo 27 triângulos de várias configurações uma mistura. De pano de fundo preto, branco e colorido. E também uma linha vertical em forma de cobra. No centro está o olho que tudo vê, que atrai a atenção de milhões que visitam as Nações Unidas, com sua imagem surpreendente de suspeita e onipresença. Esta é uma citação de Tex Mars. E vejam algumas citações mais. A sala de meditação se volta para. O norte-noroeste. Para entrar na sala, deve-se proceder das trevas para a luz. De fato, a ordem mediana da Irmandade satânica é chamada de a Ordem do Trapezoide. E Anton Lavey, o fundador da Igreja de Satanás, se refere a um princípio do ocultismo conhecido como a Lei do Trapezoide. Então, parece que nós temos uma sala cheia de ocultismo. E que é dedicada a um Deus que pode ser servido sob qualquer nome. Hum, o que eu conheço tem um nome, um nome apenas. E Robert Miller, o padrinho espiritual das Nações Unidas e antigo secretário-geral, ele escreve o seguinte: podem-se contar várias histórias tocantes da transformação espiritual que as Nações Unidas têm realizado. A tal ponto que este pequeno lugar na Terra está se tornando terra sagrada. Por exemplo, o economista racional e intelectual Dag Hammarskjöld teve um encontro com Deus nas Nações Unidas e encontrou ali inspiração para sua obra como servo do mundo nos místicos da Idade Média. Vejam que ele não encontrou a sua inspiração da Bíblia. Ele a encontrou onde? Dos místicos. E nas suas extremidades, a sua decoração está cheia de espiritualidade e misticismo. Aí está. Essas são as palavras das próprias Nações Unidas ou de seus representantes, dizendo de onde esta inspiração veio. Agora vamos voltar um pouco até Foster e Alice Bailey. Alice Bailey foi a pessoa que recebeu mensagens ditadas de um espírito e que é conhecida como a profetisa da nova era. Eles começaram um grupo chamado Boa Vontade para o Mundo, uma ONG oficial dentro das Nações Unidas. E a declaração de propósito deste grupo é cooperar no mundo todo para a preparação do reaparecimento do Cristo. Então, as Nações Unidas, em outras palavras, é uma organização que se prepara para juntar todos os governos. Sim, mas isso é apenas no nível político. A agenda por trás disso tudo é fazer com que todas as religiões se juntem a fim de se prepararem para a volta de Cristo. Que Cristo? Não Jesus Cristo, mas o Cristo cósmico. Porque Jesus não vai voltar para fazer o que eles pensam que vai acontecer, como nós veremos numa futura palestra. O Cristo deles quer ter um reino aqui na Terra, mas Deus diz: o meu reino não é deste mundo. Agora, vamos dar uma olhada neste outro homem, Robert Miller. Aqui está ele, Dr. Robert Miller, antigo secretário-geral associado das Nações Unidas. E chanceler da Universidade das Nações Unidas em Prol da Paz. Ele é o diretor do Partido da Paz 2000. É um homem muito importante. Robert Miller escreveu o seguinte apelo: Decida abrir a si mesmo para Deus, para o universo, para todos os seus irmãos e irmãs, para o seu eu interior, para o potencial da raça humana, para a infinitude do eu interno. E você se tornará o universo. Você se tornará a infinitude. E você será finalmente real, divino, estupendo. Vejam que se trata da mesma filosofia. O que, que ele está dizendo aqui? Que nós podemos nos tornar Deus. Tudo bem. Então aí está o promotor, o mentor da filosofia das Nações Unidas. E Robert Miller escreve ainda na obra O Currículo Central do Mundo. E vejam que isso é surpreendente. Dois pontos. A filosofia que subjaz à escola de Robert Miller. Vejam que agora ele está falando de uma escola, Robert Miller. Nós vamos ter que falar sobre isso mais tarde. A escola, Robert Miller, é o programa educacional para o mundo inteiro que será iniciado pelas Nações Unidas. E isso é assustador. Mas continuemos a ler. A filosofia que subjaz à escola Robert Miller é baseada nos ensinamentos estabelecidos nos livros de Alice Bailey. Vejam: os livros de Alice Bailey foram publicados originalmente por uma editora chamada Editora Lucifer. E por causa da reação que receberam, eles mudaram o nome para Lucy's Trust. E agora esta escola é certificada como uma escola de junta das Nações Unidas que fornece educação para a cooperação internacional e para a paz. Isso é um grande negócio. Então a filosofia é baseada nos escritos canalizados por Lúcifer que preparam para a vinda de Lúcifer. E lembrem-se do que eles disseram, que eles estavam bem abertos para isso. Elias Bailey alega que a evidência do crescimento do intelecto humano, juntamente com as linhas receptivas necessárias para a preparação da nova era, pode ser vista no planejamento de várias nações e nos esforços das Nações Unidas para formular um plano mundial. Deste ponto de partida, há um desdobramento. Três fatores ocultistas governaram o desenvolvimento de todos esses planos. Agora vocês entendem por que eu chamei esta palestra sobre as Nações Unidas de A Agenda do Ocultismo, porque Alice Bailey diz que há três níveis de ocultismo. E Robert Miller diz: sim, nós seguimos os escritos de Alice Bailey. Ela não foi muito explícita, mas ela declarou. Dentro das Nações Unidas está o germe e a semente de um grande grupo internacional de meditação e reflexão. Um grupo de pensamento de homens e mulheres educados em cujas mãos jaz o destino da humanidade. Puxa vida! Isso está sob o controle de muitos discípulos do quarto raio. E se vocês pudessem perceber, o seu ponto de foco meditativo está no plano budista da intuição o plano sobre o qual toda atividade hierárquica de hoje é encontrada. Não se pode ser mais ocultista do que isso. O que ela está dizendo é que o âmago central das Nações Unidas é controlado por gente que está sob o controle de Lúcifer. É isso que ela está dizendo. Ela está dizendo que tudo isso é demoníaco. São suas palavras e não as minhas. Eu só estou lendo. Helena Petrovna Blavatsky, fundadora da Teosofia. Ela foi a precursora, claro, dos livros de Bailey e a teosofia foi então levada por Annie Ward Besant para lá e então de lá foi levada para Alice Bailey. E aqui está a grande invocação que vai ter que ser lida e decorada por toda a criança no futuro. Do ponto de luz dentro da mente de Deus que o raio de luz saia para as mentes dos homens que a luz desça sobre a Terra. Do ponto de amor dentro do coração de Deus, que o amor saia para os corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Mas este Cristo não é Jesus Cristo. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as vontades diminutas e pequenas dos homens. Oh, que legal! Parece bem pejorativo. O propósito que os mestres conhecem e servem. Que arrogância! Do centro que nós chamamos a raça dos homens, que o plano de amor e luz funcione e que ele possa selar a porta onde habita o mal. Isto é interessante. Que porta é essa onde habita o mal que deve ser selada? Bem, se você entende alguma coisa de ocultismo, você saberá que eles chamam a luz de trevas e as trevas de luz, e que eles dizem que Jesus é o mal. Nós lemos todas essas citações quando nós demos uma palestra sobre aquele assunto. Eles a selam porque ali habita o mal, que a luz e o amor e o poder restaurem o plano da Terra restaurem que plano? Restaurem o plano de quem? E o plano daquele que a fez não é restaurado. Bem, quem separou as nações? Deus separou as nações. E qual é o foco das Nações Unidas? Unir as nações. Então eles querem restaurar aquilo que o mal bagunçou com este movimento brilhante de confundir as línguas. Bem, então continua dizendo, em resumo, que Deus e o diabo se confundem já por 4.500 anos. Quem está de fato no controle, então? Bem, aqui está Anne Bessant, na sua roupa, de grau 33 da maçonaria. Como maçonaria? Vocês se lembram que nós falamos deste assunto. O livro texto da Teosofia ensina a imortalidade, a reencarnação, a deidade do homem. Veja uma declaração de Dwau Ku, que também inspirou Alice A. Bailey. Ele fala o seguinte sobre Alice A. Bailey: AAB, Alice A. Bailey, sabe quem eu sou e me reconhece pelos meus dois nomes. Agora, isso é interessante porque há dois nomes. Vocês vão descobrir que nomes são esses. E então fica interessante. Isso é uma história de detetive, é muito interessante. Bem, a Bíblia diz: "Eles são espíritos de demônios, operando milagres, que saem para os reinos da terra e para o mundo inteiro, a fim de juntá-los para a batalha do grande dia do Deus todo-poderoso." Apocalipse 16:14. Lembrem-se que Helena Petrovna Blavatsky, a fundadora deste movimento, da qual elas a Bailey se tornou a suma sacerdotisa, disse: Lúcifer representa a vida, o pensamento, o progresso, a civilização, a liberdade, a independência. Lúcifer é o verbo, a serpente, o salvador. Essa é Satanás que é o Deus de nosso planeta e o nosso único Deus. Então ela fala sobre a Virgem. Que é Satanás e Lúcifer ao mesmo tempo e do Espírito Santo, tudo em um. Então não importa se você o chama de Ísis ou se você o chama de Osíris, não importa. Não importa se você o chama de Baal ou Astarote, não importa. Dois nomes. Ele sempre se apresenta sob dois nomes, dois princípios. Alice Bailey foi a sucessora de Besant como líder da Casa da Teosofia e o marido dela era um maçom de grau 32. Claro parte da como a sonaria. aí está ela sacerdotisa e profetisa do movimento da nova era que recebeu estas mensagens desta entidade espiritual que tem que ser um demônio do álcool seus escritos como nós já dissemos faz dela uma das duas mulheres a ter escrito mais livros em tempos modernos e qual era o seu principal objetivo os problemas da humanidade juntar a humanidade de novo, Preparar o mundo para a volta de Cristo. Nós já lemos esta citação. Eu me dedico de novo para o serviço daquele que vem. Aquele que vem é um acrônimo no mundo do ocultismo para Lúcifer. E eu farei tudo o que eu puder para preparar as mentes e os corações dos homens para aquele evento. Eu não tenho nenhum outro objetivo na vida. E ela escreve ainda: o homem do Tibete. E ela está falando de Djoual Me pediu para anunciar que quando ele está falando de Cristo, ele está se referindo ao seu nome oficial como cabeça da hierarquia. O Cristo trabalha para todos os homens, sem levar em consideração a sua religião. Ele não pertence ao mundo cristão mais do que ao mundo budista ou maometano ou qualquer outra fé. Não há necessidade que alguém pertença à igreja cristã. Para se afiliar a Cristo. Vejam que ela não está falando então do cristianismo. As exigências são de amar o semelhante, viver uma vida disciplinada, reconhecer a divindade em todas as religiões e todos os seres e governar a sua vida diária com o amor. Amor, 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 amor. Amor até gotejar. Este é o Evangelho moderno. Ninguém mais pode advertir o outro. Ninguém mais pode falar de pecado, ninguém mais pode falar de salvação, ninguém mais pode apontar para Jesus Cristo como Salvador. Mas se você ama alguém, você não se vê na obrigação de advertir essa pessoa dos problemas que jazem à frente? E Alice Bailey escreveu: em primeiro lugar, ele vai voltar para um mundo que é essencialmente unificado. Vejam que não precisa estar todo unificado. O principal efeito da sua aparição certamente será demonstrar para todos os países os efeitos de um espírito de inclusão. Então, seu principal objetivo será desenvolver um espírito de inclusão. Uma inclusão que será canalizada ou expressa através dele. Então, o seu espírito trabalhará para fazer com que isto aconteça. E ela escreve. Todos aqueles que buscam relacionamentos humanos corretos serão automaticamente atraídos a Ele. Ah, então não temos que buscar a Jesus Cristo. Nós temos que buscar os relacionamentos humanos corretos. Vocês percebem que a ênfase fica toda na humanidade? Todos que buscam estas coisas serão automaticamente atraídos a Ele, quer eles pertençam a uma grande religião do mundo ou não. Nós precisamos então de um espírito de inclusão. Bem, vamos continuar a leitura. Todos aqueles que não veem nenhuma diferença básica entre as religiões ou entre os homens ou entre as nações, o rodearão. Perceberam isso? Então se eu não vejo diferença entre o cristianismo e o budismo, e eu não vejo diferença entre o hinduísmo e o cristianismo, então eu o rodearei se eu não vejo diferença entre as nações, eu rodearei. E continua a leitura. Aqueles que corporificam o espírito da exclusão e da separação, igualmente serão automaticamente revelados, e todos os homens saberão quem eles são. Uh, isso é legal! O que, que a Bíblia fala sobre este assunto? A Bíblia diz, saí e separai-vos. A Bíblia pede um espírito de separação. Por sua própria natureza, as Nações Unidas não têm opção a não ser pedir que tipo de espírito? De inclusão. Agora, se os maiores promotores por trás dos bastidores são de fato ocultistas e seguidores de Lúcifer. Isso não é assustador? Porque então quem seria o cabeça por trás dos bastidores? Satanás. Satanás seria o cabeça. Ele seria o chefão. Agora, o problema é essa diferença. Uns dizem: saí dela, separai-vos. E os outros dizem: Vamos ser inclusivos, vamos ficar todos juntos. A resposta vem com clareza. Ele voltará sem falha quando uma certa quantidade de paz já tiver sido restaurada. Não é preciso ter uma paz mundial, mas apenas uma certa medida de paz. E Elas Abel continua: A principal exigência para a volta de Cristo é um mundo que esteja em paz. Contudo, essa paz deve se basear na boa vontade das pessoas educadas. E isso, inevitavelmente, levará às relações humanas corretas e, portanto, ao estabelecimento de linhas de luz entre as nações, entre as religiões, entre os grupos e entre os homens. Então, a única forma que nós vamos ter esta comunidade é se nós nos unirmos em um cadinho e nos tornarmos um apenas. Isso significa abrir mão. Das nossas diferenças. E ela continua: descubram os membros do novo grupo de servidores mundiais, sempre que possível. Fortaleçam suas mãos. Busquem-nos em todas as nações e expressem muitas linhas de pensamento e pontos de vista. Lembrem-se sempre que na doutrina e no dogma, nas técnicas e nos métodos, eles podem diferir amplamente de vocês, mas eles têm o mesmo amor pelos seus semelhantes. Esta se tornou a religião do novo mundo. Não o amor a Deus, mas o amor aos semelhantes. Continuando, na boa vontade prática e na devoção para o estabelecimento de relações humanas corretas, eles estão do seu lado. Eles são seus iguais. E provavelmente ensinam o mesmo tanto. Então, eles estão dizendo: esqueçam, esqueçam-se de todas as diferenças religiosas. Promovam sem cessar a obra da boa vontade mundial, para que toda a nação possa ter o seu grupo de homens e mulheres dedicados ao estabelecimento de relações humanas corretas. Todo o poder foi dado, então, aos homens, em vez de a Deus. E é com base neste ensinamento que Cristo levantará a superestrutura da Irmandade dos Homens. Pois as relações humanas corretas são uma expressão do amor de Deus. Isso é tudo o que nós ouvimos nos sermões do Novo Mundo. O que é importante são as relações humanas corretas. O que é importante é que nós aceitemos uns aos outros, independentemente de quem sejamos. O que é importante é que nós saiamos de mãos dadas. Mas e a fidelidade a Deus? E os princípios bíblicos? Não, eles dizem que nós temos que abrir mão deles. A revista da Partida Internacional diz o seguinte, mas na alvorada de um dia, a visão das Nações Unidas há de salvar o mundo. E quando a realidade das Nações Unidas começar a dar fruto, então o fôlego de imortalidade será uma realidade viva sobre a Terra. E aqui está o hinduísta Sri Chinmoy, líder espiritual, sacerdote atual das Nações Unidas. Ele diz: as Nações Unidas são o caminho, o caminho para a unidade que nos levará até a unidade suprema, em letras maiúsculas. É como um rio que flui em direção à fonte, à fonte derradeira. E as Nações Unidas se tornam para nós a resposta para o sofrimento humano, para a escuridão do mundo, para a ignorância do mundo. A visão interna das Nações Unidas é o dom supremo. E eles dizem. Que isso vai acontecer não importa quanto tempo demore. E o Dalai Lama diz: na esfera das relações internacionais, um sentido de maior responsabilidade compartilhada é especialmente necessário. Hoje, quando o mundo está se tornando cada vez mais interdependente, os perigos do comportamento irresponsável aumentaram drasticamente. A menos que percebamos que agora nós somos parte de uma grande família humana, nós não podemos ter esperança em relação à paz e à felicidade. Então, todos os líderes do mundo estão dizendo estas coisas. E as Nações Unidas, com seu simbolismo da antiga coroa de louros sobre um globo, nada mais é do que uma imitação do ideal antigo do paganismo, que Lúcifer, mais uma vez, que é concretizar no mundo em que nós vivemos hoje. Como já vimos, o símbolo das Nações Unidas é muito semelhante a um velho símbolo itita. Você tem no centro a face do deus Sol, e você tem uma rede, uma espécie de teia de aranha, que é o símbolo de Lúcifer. E isso tudo está em volta da Terra. E é claro, a coroa de louros era um símbolo das deidades antigas. E nós percebemos que está tudo junto aqui. Nós somos o mundo. Esse foi o tema da celebração de 50 anos das Nações Unidas. A agenda da nova era era fundir Deus e a natureza. É por isso que Tehar de Chardin, o pai da filosofia das Nações Unidas, disse: "Nós precisamos nos tornar panteístas. Precisamos eliminar a distinção entre macho e fêmea, buscando a paz mundial, o desarmamento nuclear, um único governo mundial, uma única religião mundial." E quais são as organizações que defendem isso? As Nações Unidas, é claro, o Conselho de Relações Estrangeiras, a Comissão Trilateral, o grupo Bilderberg, a Fundação Gorbachev e o Clube de Roma. E eles já até escreveram uma constituição, que é conhecida como a Constituição da Federação da Terra. Então nós já temos uma constituição mundial. Agora, obviamente, se você quer causar uma situação assim, você tem que influenciar a educação do mundo para que a forma de pensar das pessoas mude. Então, a educação é um ponto muito importante. Isso nos leva diretamente às páginas deles na internet. Bem, você não pode dizer que isso é boato. Vem diretamente deles. O mundo não vai mudar e não haverá paz se não houver uma nova educação. Escrito por Utant. Antigo secretário-geral das Nações Unidas. Nós precisamos de uma nova educação. A velha educação não serve mais. E o antigo diretor da Organização Mundial da Saúde, o doutor Brock Chisholm, que é, claro, uma organização das Nações Unidas, diz: para conseguir um governo mundial é necessário remover das mentes dos homens o seu individualismo. Isso é assustador, não acha? Remover a sua lealdade às tradições familiares. Isso é ainda pior. Remover o patriotismo nacional e os dogmas religiosos. Agora, esses são os promotores das Nações Unidas. Eles dizem que devemos acabar com o individualismo. Você deve se tornar um número. Você deve ser o que o Estado diz. E isso é marxismo. O Estado é supremo. E você não é nada mais do que um catecúmeno. Nada. Você deve abrir mão de sua individualidade. Mas vocês sabiam que Deus nos criou como seres livres? Cada um de nós. Nós não nos sujeitamos a ninguém, a não ser a Deus, porque somente Deus pode receber a sua sujeição em confiança, porque ele é 100% sem egoísmo. E ele provou isso quando ele veio a esta terra. Você gostaria de se sujeitar a Lúcifer e ser preso com correntes às suas carruagens, a seus desejos? Eu detestaria isso. Mas, de qualquer forma, para isso você teria que abrir mão do seu individualismo. Agora, vamos dar uma olhada de novo em Robert Miller. Filósofo, profeta do Papa, grande estadista em nível mundial, o que a gente pode chamar de homem poderoso. Ele é o chanceler da Universidade da Paz, criada pelas Nações Unidas. Ele é o criador do que agora é conhecido como Currículo do Centro Mundial. Isso diz tudo. E ele é conhecido no mundo todo. Todo, e ele é conhecido no mundo inteiro como o pai da educação global. Há 29 escolas Robert Miller no mundo e a cada ano mais estão sendo criadas. O currículo do Centro Mundial conquistou para ele o prêmio da Unesco de Educação para a Paz em 1989. E ele recentemente esboçou uma moldura para a cobertura midiática mundial. O que você vê na sua televisão é o que eles querem que você veja, não o que você deveria ver. No serviço público, ele também esboçou uma moldura para a consciência cósmica e planetária e uma moldura para as artes e a cultura. Bem, então a sua forma de pensar, a sua forma de pensar culturalmente deve ser transformada. Você deve se encaixar numa moldura para as artes e a cultura. Esse é um jeito de falar ocultista. Afinal de contas, ele mesmo disse que ele é um seguidor de Alice Bailey. Miller é então o autor do Currículo do Centro Mundial. O que que ele faz? E, e vejam que isto é uma citação. Nós precisamos incutir nas nossas crianças uma cidadania global, crenças centradas na terra, valores socialistas, uma forma de pensar coletiva para que elas se tornem a mão de obra para o século XXI. Vejam, seus filhos devem ser modificados. Nós estamos vivendo de fato no mundo assustador. O que que Robert Miller escreve sobre esse currículo do Centro Mundial? Ele diz: um currículo de centro mundial pode parecer o tópico hoje. No final do ano 2000, será que nós já passamos isso? Sim, será uma realidade diária na Terra. O que, que ele está dizendo aqui? Todas as escolas do mundo. Agora, acreditem em mim, eu já vi o sistema educacional. Eu oficialmente deixei o sistema educacional há um mês. E o que eu tenho visto nos últimos anos, as mudanças, é de arrepiar o cabelo. Tudo isso é de arrepiar o cabelo. É de arrepiar o cabelo. Se é isso que nos espera, então que Deus ajude este mundo. Nós já vimos que ele diz que sua filosofia se baseia em Alice Bailey. E o currículo do Centro Mundial está ligado a essa UNOL.org. E qual é o seu ensinamento? O nosso lar planetário, a paz no universo, em um lugar por vez, tudo isso faz parte de histórias evolucionistas. A família da humanidade, essa humanidade global, o milagre da vida individual e os centros coordenadores do mundo, tudo isso está aí. As escolas internacionais Robert Miller, o que será que elas ensinam? Bem, elas têm, por exemplo, o Instituto Xamã. E eles têm todos esses interessantes símbolos do ocultismo e as coisas que eles representam: eleusis, olhos que tudo veem, a psicologia humanística. E esse aqui é um dos pontos de ensinamento das escolas Robert Miller, um facilitador xamânico, astrólogo, operador do círculo sagrado, autor do livro Iniciação e Astrochamanismo. Ele fala aos guias interiores. E o que mais? Ele diz que a oficina oferece ferramentas práticas para a jornada até as dimensões estáticas, além do tempo convencional. Ele diz: o programa inclui jornadas xamânicas, uso de tambores, festas cerimoniais, recuperação da alma, conexão com os guias e espíritos. Isto é espiritismo do pior tipo, e isto é proibido na Bíblia. Não admira que a Bíblia não faça parte dos livros desta organização. E Robert Miller diz: no nível mundial, as Nações Unidas adotaram uma estratégia de desenvolvimento econômico mundial. Alimento, agricultura: este é o plano de alimento mundial. E um plano de saúde mundial. Um plano de alfabetização mundial. Um plano de emprego mundial. Um plano de indústria mundial. Eles já planejaram cada detalhe de nossas vidas. Agora, outra organização que é muito importante é a Unesco. Vamos dar uma olhada na Unesco. É uma suborganização das Nações Unidas. E Julian Huxley é o antigo diretor da Unesco. Ele foi escolhido Humanista do Ano. Ele é um filósofo ateu, membro do Biro Colonial Comunista, da Sociedade Britânica Fabiana e um signatário do Segundo Manifesto Humanista. Na minha opinião, essa não é uma boa recomendação. E tem mais, e tem mais. Archibald MacLeish, membro da Caveira e Ossos, escreveu a Constituição da Unesco. Então ele deve também ser membro dos Illuminati, como nós vimos naquela palestra sobre o segredo por trás das organizações secretas. Portanto, foram maçons que ajudaram a criar a organização. Sendo homem internacional, MacLeish é um fervoroso defensor da União Mundial. E aqui está outro. Nibor, ele é o cofundador da UNESCO e ele assinou o SECOS. Agora, o que significa isso? Apareceu em 1969 e eles imprimiram isso na revista New York Times. O que que é SECOS? Vejam o que dizem os seus fundadores. É a posição do SECOS que o controle de natalidade deveria ser disponível a todos. Inclusive aos menores, que devem desfrutar dos mesmos direitos de acesso livre e independente ao controle de natalidade que as demais pessoas. É a posição dos CIECOS que o uso de materiais sexuais explícitos, às vezes chamados de pornografia, pode servir a uma variedade de necessidades importantes na vida de inúmeros indivíduos. Que povo legal esse das Nações Unidas! E é por isso que, nas nossas escolas primárias agora, faz parte obrigatória do currículo que nós tenhamos detalhes sexuais explícitos, explicados, todos em nome de se prevenirem doenças sexualmente transmissíveis. E ali também incluem os atos mais estranhos e libidinosos. De fato, nossas universidades estão oferecendo o título de doutor honorário àqueles que são mais pervertidos neste assunto. Sim, é verdade. E Huxley, que foi o primeiro diretor, disse em seu programa educacional, a UNESCO pode enfatizar a necessidade última de uma unidade política mundial e familiarizar todos os povos com as implicações da transferência de sua soberania plena, etc, etc. Vejam que são todos pássaros de uma mesma pena. E a própria Unesco explica: se a Unesco é atacada em termos de que ela está ajudando a preparar as pessoas do mundo para um governo mundial, é um erro nós precipitarmos negações e declarações apologéticas. Sejamos francos: o trabalho da Unesco é ajudar a criar e promover os elementos da cidadania mundial. Diante desta acusação, nós devemos admitir de todas as formas e em todos os momentos. É isso que a própria Unesco diz. Então, eles não negam nada. Sob orientação de Huxley, eles prepararam um guia para professores. Agora, eu gostaria que os pais prestassem atenção. Por favor, todos os que têm crianças, anotem isso. O que é esse livro Guia das Nações Unidas para os Professores? Esse livro diz que é quando se destruírem o amor à pátria e o patriotismo. É que será dado o primeiro passo na educação da criança para a cidadania mundial. Vamos olhar outras coisas que este livro-guia tem. No volume 5, na página de abertura, está escrito: Na sala de aula com crianças com menos de 13 anos de idade. Quando a criança entra na escola, a sua mente já foi profundamente marcada e marcada de forma prejudicial pelas influências anteriores geralmente acontecidas no lar. Oh, isso é interessante. Então isso precisa ser mudado. Então quem é que está colocando esses pensamentos prejudiciais nas mentes das crianças? Os pais. Isso precisa ser mudado. Então o objetivo da UNESCO é mudar a estrutura mental de seus filhos, fazer com que eles se voltem contra os valores que os pais ensinaram e colocaram em suas mentes. Isso não é Desrespeitar o quinto mandamento? Sim ou não? Honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias. Na página 8, o livro fala aos professores: o jardim da infância tem um papel significante a desempenhar na educação das crianças. Não somente ele pode corrigir muitos dos erros aprendidos no lar, mas também pode preparar a criança para que ela se torne membro com a idade de 7 anos. De um grupo de sua própria idade e adquira hábitos para se tornar membro da sociedade mundial. Ahá! Até no jardim da infância. Então, agora os governos do mundo estão dizendo: você deve enviar os seus filhos para a escola numa idade mais tenra. Vocês sabiam disso? Os governos estão todos começando a dizer isso. E a Inglaterra agora passou uma lei. Quando? Este ano! Neste mesmo ano! E adivinha agora o que, que a lei da Inglaterra diz que deve ser a idade para as crianças irem para a escola? Aos três anos. Sim, aos três anos de idade. Você tem que enviá-los para a pré-escola. Isso parece bom e as mães gostam muito porque elas não têm que tomar conta dos filhos. Mas quem está controlando a forma de pensar destas crianças? Quem está por trás disso? Os ocultistas. E na página 58, o livro Guia para Professores diz. Como nós já apontamos, é frequentemente a família que infecta a criança com o nacionalismo extremo. Portanto, usem os meios descritos anteriormente para combater as atitudes da família. Mas o nacionalismo não é o seu último alvo. Qual é de fato o seu verdadeiro alvo? A religião. A religião. E no volume 5, página 11, está escrito. Em nossa opinião, a história e a geografia deveriam ser ensinados nesta idade. Como história e geografia universais. O estudo de história levanta problemas de valor e seria melhor que nós os adiássemos até que o aluno seja livre dos preconceitos nacionalistas que, no presente, impregnam o ensino da história. Então, toda a forma de pensar da criança deve ser mudada no programa de ensino e este é o objetivo da Unesco. Não é um objetivo nobre. Eu não acho que seja, porque a autoridade da religião, dos pais, especialmente da religião cristã, é solapada. Agora, outra organização entra em cena. Esta é chamada de Organização Findhorn. E eles promovem a saúde ecológica e a prosperidade ecológica. Você já ouviu falar de ecologia hoje em dia? Sim. Agora de novo nós temos que buscar as pistas. Nós temos que sempre fazer um trabalho de detetive por causa da conexão de São Francisco. Isso é Francisco Xavier com a natureza. O Papa João Paulo II o escolheu como o santo padroeiro da ecologia. Agora, São Francisco de Assis vem lado a lado com Inácio de Loyola, o jesuíta, só para vocês saberem. E é no dia de São Francisco que milhares de pessoas vão até a Catedral de São João o Divino. É uma catedral onde se abençoam os animais. Também o ocultista Robert Miller, que é o antigo secretário-geral associado das Nações Unidas, nos informa que São Francisco foi declarado santo padroeiro das Nações Unidas. O Papa faz, as Nações Unidas imitam. Quem está realmente em controle? Roma. E aí está ele. Se você quiser orar para ele, você pode. Se você não quiser orar para ele, você pode ignorar. O secretário-geral das Nações Unidas, o Tant, formou a organização Cidadãos Planetários com atividade da nova era, encabeçada por Donald Keyes. Agora nós estamos fazendo as ligações. Aqui está o manda-chuva das Nações Unidas com Donald Keyes. Cidadãos Planetários é agora uma ONG dentro das Nações Unidas especialmente dedicada a preparar os povos. Para a vinda de uma nova cultura, dedicada especialmente à preparação dos povos para o advento da nova cultura. Vamos continuar falando de Donald Keyes. Aí está ele junto com Hugh Donald Keyes tem estado ativamente envolvido com a comunidade Findhorn. Pegaram uma ligação? As Nações Unidas, o secretário-geral Hugh Donald Keyes, a Findhorn, e escreve regularmente para a sua revista Uma Terra. E Donald Keyes escreveu: os grupos da nova era estão focando e entrando em um novo estágio, um estágio relacionado ao mundo. Eles estão maduros o suficiente para começar a ajudar a carregar o peso do fardo da humanidade. A disseminação de valores da nova era é como se fosse um fermento unificador na massa humana e pode ser um ingrediente crítico para a emergência com sucesso dos anos 80. Agora vamos tentar entender melhor a Findhorn. O seu logotipo é a chama de Lúcifer. Eles usam símbolos ocultistas, eles usam uma flor de lótus, e eles falam sobre sermos divinamente ordinários e divinamente humanos. O que, é que nós estamos falando aqui? Que nós somos Deus. Deus falou a mim. Agora. Quem é esse Deus que fala a eles? Bem, vamos perguntar ao seu porta-voz. Este é David Spengler. Aí está um de seus livros: Pai, Místico e Místico Pai. E aí está o que essa educação vai fazer com seus filhos. Vocês sabiam disso? David Spangler, porta-voz da comunidade Findhorn, no norte da Escócia. Aqui é uma foto dele mais recente. Vamos ver o que ele diz. Ele escreve no livro Reflexões de Cristo. A verdadeira luz de Lúcifer não pode ser vista na tristeza, nas trevas, na rejeição. A verdadeira luz deste grande ser só pode ser reconhecida quando os nossos próprios olhos podem ver com a luz do Cristo a luz do sol interior. Lúcifer opera dentro de cada um de nós a fim de nos curar. E à medida que nós nos movemos para uma nova era, que é a era da integridade humana, eles adoram esta palavra, integridade. Cada um de nós, de alguma forma, chega ao ponto que eu chamo de iniciação Luciférica, uma porta particular pela qual o indivíduo deve passar se ele vai chegar plenamente à presença de sua luz e de sua integridade. Lúcifer vem para nos dar o presente final da integridade. Então, quem de fato essas pessoas estão adorando? Eles estão adorando a Lúcifer diretamente. Lúcifer prepara o homem de todas as formas. Para uma experiência na qual eles vão se tornar o próprio Cristo. Oh, nós nos tornamos Cristo? E o Cristo prepara o homem para a experiência de se tornar Deus. Mas a luz que revela para nós a presença do Cristo, a luz que revela para nós o caminho até Cristo, vem de Lúcifer. Ele é o doador de luz. Ele é sabiamente chamado de estrela da manhã, porque ele é a luz que anuncia para o homem. O alvorecer de uma consciência maior. É ele que está dizendo. São suas palavras. E ele escreve. Nós podemos pegar todas as escrituras e todos os ensinamentos e todos os tabletes e todas as leis e todos os marshmallows e podemos fazer uma alegre fogueira. Um churrasco de marshmallow. Porque é isso que eles valem. Ok. Eu não acho que eles gostam muito da Bíblia ou da lei de Deus. Esses são os... Promotores, os divulgadores das Nações Unidas. E eles falam de uma nova ordem econômica. Nós não vamos entrar em todos os detalhes. Eles dizem, nós afirmamos que a economia de todas as nações é um tecido sem ruptura. Vejam que eles querem tudo junto. Eles querem uma nova ordem econômica internacional. Esse é o comentário da boa vontade mundial. Nós, os membros das Nações Unidas, solenemente proclamamos. A nossa determinação unida de trabalhar urgentemente para o estabelecimento de uma nova ordem econômica internacional. Todo mundo vai ser controlado em um único nível por essa gente. Uma completa mudança. Na ordem econômica e financeira é imperativa, disse Benjamin Creme, porta-voz do Maitreya. Assim, a Assembleia Geral das Nações Unidas diz uma nova ordem econômica internacional. E então vocês percebem todas essas coisas estranhas que estão acontecendo. Buckminster Fuller diz, em essência: não me deem nenhuma outra tarefa, simplesmente deixem que eu seja o cabeça do órgão que. Controla a alimentação mundial. E eu terei todo o mundo aos meus pés amanhã. Eles vão usar o alimento para criar uma tensão suficiente para fazer com que todos aceitem. E Benjamin Creme também escreveu: os industriais, os economistas, os administradores de grande experiência e realização, que com a hierarquia, e ele está falando de um monte de demônios. Que com a hierarquia têm desenvolvido planos e manuais que solucionarão os problemas de redistribuição do mundo quando houver vontade política suficiente para implementá-los. Isso significa quando eles começarem a roubar daqueles que têm para dar aos que não têm. E, e o próprio Maitreya. Este Cristo da Nova Era diz: as Nações Unidas são a principal esperança do mundo. Em seus interrelacionamentos, nós podemos ver um exemplo de democracia, o símbolo para essa expressão da vontade de Deus que os homens chamam de boa vontade. Com o advento do Cristo, essa boa vontade fará com que todos os homens e todas as nações desenvolvam relacionamentos corretos e criem as circunstâncias necessárias. Para a expressão dessa síntese, que será o principal aspecto da civilização vindoura. Nesta empresa vasta, as Nações Unidas desempenharão um papel principal. Lembram de Apocalipse 17? Os dez chifres que vocês viram são dez reis que ainda não receberam reino, mas por uma hora eles receberão autoridade como reis, juntamente com a besta. Eles têm um propósito: e eles darão o seu poder e autoridade à besta. Eles farão guerra contra o Cordeiro. Dez regiões, de acordo com Gary K. O clube de Roma dividiu o mundo em dez regiões e escreveu a nova Constituição. E nós temos esta nova civilização. E uma conferência aconteceu no Fairmont Hotel, no Auditório Maçônico em São Francisco. E um documento da conferência diz... Nós estamos experimentando o nascimento da primeira civilização global, uma iniciativa global, oportuna, histórica, em 1995. E foi aí. E eles estavam prontos para isso. A CIA, a OTAN, o MI5, o CFR, todos eles têm símbolos ocultistas. Pena que não tenhamos tempo para entrar em detalhes. A comissão trilateral era o 666. O 666 está no Tesouro Americano, SSS, que era a sexta letra original do alfabeto grego. O F é a sexta letra do nosso alfabeto. Tudo isso dá 666. Agora, e essas religiões mundiais? E esse é o X da questão. Se nós quisermos nos concentrar nesta questão hoje à noite, isto será o centro do que vai acontecer. Não seria inevitável que as Nações Unidas, mais cedo ou mais tarde, adquirissem uma dimensão espiritual? É isso que diz Robert Miller, o chefão por trás da educação mundial, da mídia mundial, da Universidade da Paz, todas essas coisas. Robert Miller escreve: há uma ilustração famosa que mostra Cristo batendo a porta do alto edifício das Nações Unidas, querendo entrar nele. Eu sempre visualizo na minha mente uma figura. Mais precisa, aquela de que as Nações Unidas representam o corpo de Cristo. Isso é interessante. Cristo não disse que o meu reino não é deste mundo? Então, este é outro reino. E este Cristo definitivamente não é Jesus Cristo. E ele então diz: O Papa João Paulo II disse que nós somos cortadores de pedra e artesãos de uma catedral que talvez nós nunca vejamos em sua beleza final. Ahá! Esta é uma linguagem maçônica que o Papa João Paulo II está usando. E a tapeçaria dessa obra envolve a condição total da humanidade deste planeta. E tudo isso faz parte de uma das páginas mais prodigiosas da evolução. Vai requerer o desligamento e a objetividade dos historiadores futuros, a fim de que eles avaliem plenamente o que aconteceu no último terço do nosso século e que compreendam a verdadeira significância das Nações Unidas. Nenhuma força humana. Será capaz de destruir as Nações Unidas? Muito interessante, pois as Nações Unidas não são um mero prédio ou uma mera ideia, não é uma criação feita por homens. Aí está Robert Miller falando, o antigo secretário-geral das Nações Unidas. Se não foi feito por homens, então quem fez? Quem a fez se não foi o homem que a fez? Bem, eles nos falam sobre o seu líder em palavras explícitas. Quem é ele? Lúcifer. As Nações Unidas são a visão de luz do Supremo Absoluto, linguagem maçônica, que está vagarosa, constante e infalivelmente iluminando a ignorância, a noite da nossa vida humana. O sucesso divino. E o Progresso Supremo das Nações Unidas, eles estão prestes a se tornar realidade. Na hora da sua escolha, o Supremo Absoluto vai fazer tocar o seu sino de vitória aqui na Terra, através do coração amoroso e servidor das Nações Unidas. Uau, isso é uma bomba! Ele vai fazer soar o seu sino de vitória? Obrigado, Robert Miller. O que mais você tem a dizer nesta questão? Decida abrir-se ao potencial da raça humana, à infinitude de seu eu interno, e você se tornará o universo. Finalmente você será o verdadeiro e divino eu. Isso, de fato, coloca todos os ingredientes no bolo. Eu estou cada vez mais atraído a alguns dos ensinamentos mais simples e, no entanto, mais importantes do Cristo. E de todos os grandes profetas e visionários. Eu estou cada vez mais convencido de que o que eles previram é o início daquilo que vai se tornar realidade neste planeta e de que a humanidade vai transcender, vai se metamorfosear naquilo que aqueles grandes sonhadores, visionários e profetas imaginaram. Nós estamos mudando, nós vamos sofrer uma mudança. As principais religiões do mundo, no final, todas vão querer a mesma coisa. Será? Embora tenham nascido em lugares diferentes e em circunstâncias diferentes neste planeta, o que o mundo precisa hoje é uma convergência das religiões diferentes em busca e na definição das leis cósmicas ou divinas. Que devem regular o nosso comportamento neste planeta. Um ecumenismo espiritual de escala mundial, expresso em novas formas de cooperação religiosa, nas instituições. Isso seria o mais perto que nós vamos chegar do Cristo ressuscitado. Muito obrigado, muito interessante. A paz será impossível, Robert Miller fala. Sem que domemos o fundamentalismo através de uma religião unida, que professe fidelidade somente a uma espiritualidade global e à saúde deste planeta. Então, o fundamentalismo tem que ser domado. Vamos começar com o islamismo. E onde vocês acham que eles vão terminar? Certamente no cristianismo. A nova religião mundial deve se basear nas verdades que têm sobrevivido ao teste dos séculos. Elas estão constantemente tomando forma no pensamento humano e por elas as Nações Unidas lutam. O meu grande sonho pessoal, escreve Robert Miller, é conseguir uma aliança eficaz entre todas as principais religiões e as Nações Unidas. Que fascinante. Não pode haver uma dissociação entre a Igreja Universal e a loja sagrada dos verdadeiros maçons e os círculos internos das sociedades esotéricas. É isso que Alice Bailey, Robert Miller dizem que é a sua filosofia. Então aí está: maçonaria, luciferianismo este é o reino na Terra. Em junho de 1995, uma conferência de cúpula, interfé, foi realizada em São Francisco, com o propósito de unificar as religiões do mundo em uma organização global. A Organização das Religiões Unificadas é chamada de ORU e é para ser uma organização internacional interreligiosa cujo modelo é as Nações Unidas e afiliada às Nações Unidas. De acordo com sua literatura, W.B. Roward declara que a ORU acabou de lançar o seu manifesto escrito em junho de 1997. E por volta de junho de 2000, a organização estará plenamente estabelecida e operando globalmente a partir de junho de 2005. Quão longe nós estamos disso tudo? Oh, está bem ali, virando a esquina. E essas coisas me deixam animados. Ela vai cooperar intimamente com as Nações Unidas e suas organizações, a fim de complementar a política e a diplomacia das Nações Unidas. Na conferência Interfé, o bispo anglicano William S. Wing fez o desafio para uma nova civilização global. Ele disse. Nós estamos no limiar de uma nova era mundial que pode ser definida por uma polarização crescente que alimenta uma espiral de escalada de conflito e violência, ou pela crescente cooperação global que apela à raça humana para que trabalhe os seus limites nacionais, étnicos e religiosos a fim de servir a um bem maior para o globo. Vocês percebem para onde caminhamos? Robert Miller, e isso é muito interessante. Da Dispatch Magazine, diz: Não se preocupe se todas as religiões se liguem à Organização das Religiões Unidas. Muitas nações não se filiaram às Nações Unidas no início, mas depois elas se arrependeram e fizeram esforços para se filiar. A mesma coisa aconteceu com a comunidade europeia, e será o caso com as religiões mundiais, porque quem quer que fique de fora, cedo ou tarde vai se arrepender. Uau! Agora, isso é fascinante. Para onde caminhamos? Mais cedo ou mais tarde vão se arrepender. Este homem aqui é Joseph Reed. Ele é o subsecretário-geral das Nações Unidas atualmente. E ele está falando numa grande convenção dos adventistas do sétimo dia. E ele vai lhes dizer exatamente quem vai estar no controle. Vamos ouvi-lo. Eu faço este apelo porque as Nações Unidas são também a sua organização. A nossa organização mundial, a sua organização das Nações Unidas. Delegados, por favor, lembrem-se: as Nações Unidas são a única máquina que nós temos para a cooperação coletiva entre todas as nações. É a única instituição de escala mundial para promover o desenvolvimento. As Nações Unidas são o único mecanismo universal para proteger os direitos humanos. As Nações Unidas são a única moldura que compartilhamos para fortalecer a legislação internacional. Delegados, as Nações Unidas não representam o luxo da vida internacional. A obra das Nações Unidas é de vital importância para a melhoria da vida em nosso planeta. Isso é fascinante. As Nações Unidas são a sua organização. É o único corpo para isso, para aquilo. Agora, esse não foi o discurso que ele escreveu. Ele o leu para o secretário-geral das Nações Unidas. Agora nós temos um problema. Eu não quero fazer parte de uma organização conectada com Lúcifer. Esta é a minha opinião pessoal. As tradições místicas das principais denominações facilmente interagem com as tradições das religiões pagãs do mundo. Práticas de meditação, técnicas de visualização, exercício de respiração, estão sendo agora usados para nos conectar com o reino espiritual. Ao fazer isso, esses líderes religiosos, como o Papa e o Dalai Lama, estão todos no mesmo plano. Carta de Discernimento 1996. Uma religião para todos. O objetivo de uma religião mundial é a boa vontade mundial. Lembrem-se que todas essas são organizações filiadas às Nações Unidas, fundada por gente do mais alto escalão. As igrejas e as religiões mundiais deveriam indicar a unidade em todas as facetas da verdade. Que promoverão uma plataforma universal, uma plataforma a qual todos os homens em todos os lugares poderão pertencer. Essa plataforma deveria incluir a verdade de que todos os homens são divinos. Obrigado! Será que você pode fazer isso? Sim ou não? Eu espero que não. A verdade de que a evolução governa o crescimento do ser humano. Eu não creio nisso tampouco. Todo indivíduo é um Deus, todos os homens são divinos e a evolução existe. O fato da imortalidade, da persistência eterna, a reencarnação, isso tudo vem da divindade essencial de todo homem. Vejam que a Bíblia claramente nos ensina que não existe isso de encarnação, pois compete a todo homem morrer. Mas eu estou fazendo essas citações diretamente dos seus escritos. A preparação de homens e mulheres de boa vontade é necessária a fim de introduzir novos valores, novos parâmetros, novas atitudes, para preparar a vinda de um mestre mundial, as exigências de uma nova ordem mundial e uma reorganização da estrutura social. Eu mesmo não quero ter nenhuma parte com isso. Eu não quero nada disso. E elas, a Bailey escreve as mesmas velhas fórmulas. As mesmas velhas teologias e as mesmas velhas interpretações são agora consideradas adequadas para satisfazer as necessidades e curiosidade moderna do homem. Mas elas não são. A igreja hoje é a tumba de Cristo e a pedra da teologia foi retirada da porta do sepulcro. Uau! Jesus e sua teologia. Adeus a Deus. Ela escreve ainda. O dia está amanhecendo em que todas as religiões serão consideradas como emanando de uma única grande fonte espiritual. Tudo será visto como uma união que fornece a raiz da qual a religião mundial universal inevitavelmente emergerá. Então não haverá mais nem cristão, nem pagão, nem judeu, nem gentio, mas simplesmente um grande corpo de crentes reunidos de todas as religiões atuais. Isso parece bom. Mas de quem será essa religião? Eles aceitarão as mesmas verdades, não os conceitos teológicos, mas conceitos essenciais à vida espiritual. Eles se levantarão juntos na mesma plataforma de irmandade e de relações humanas. Eles reconhecerão sua filiação divina e buscarão a união para cooperar com o plano divino. Essa religião mundial não é um sonho vão, mas algo que está definitivamente se formando hoje. Carta da Boa Vontade Mundial, 1993. Eu estou citando. Isso tudo vem das Nações Unidas. Então, obviamente, o mundo vai se mover em direção a esta plataforma unificada. E haverá aqueles que propagarão um espírito de separação. Isso está correto? Será que nós podemos ver isso acontecendo? E então haverá conflito. E Robert Miller diz que aqueles que não entrarem no jogo vão fazer o quê? Eles vão se lamentar. Então, obviamente, nós estamos caminhando para um confronto. Assim, os objetivos e esforços expressos das Nações Unidas produzirão fruto eventual. E uma nova igreja de Deus, reunida de todas as religiões e grupos espirituais. Vejam, uma nova igreja de Deus. Eu não quero ser parte dessa. A nova Igreja de Deus, eu acho que ela me dá náuseas. Mas Miller continua dizendo: nós devemos esperar que o Papa venha antes do ano 2000 até as Nações Unidas. E fale por todas as religiões e espiritualidades deste planeta. E dê ao mundo a visão religiosa de como o terceiro milênio deveria ser um milênio espiritual. Um milênio que testemunhará a integração e a harmonia da humanidade. Então, quem vai ser o porta-voz dessa nova religião mundial? O Papa! O plano está fazendo sentido. A revelação está se desdobrando. É, isto é exatamente o que a Bíblia fala que vai acontecer. Em vez de ficarem desanimados e se sentirem miseráveis, levantem a cabeça e comecem a sorrir, porque nós vamos para casa e isto é animador. As principais religiões do mundo devem apressar dramaticamente o seu movimento ecumênico e reorganizar a unidade de seus objetivos na diversidade dos seus cultos. As religiões devem cooperar ativamente para levar a alturas sem precedentes e uma melhor compreensão dos mistérios da vida e de nosso lugar no universo. A minha religião, certo ou errada, e a minha nação, certo ou errada, deve ser abandonada para sempre nesta era planetária. Vejam que eles não permitem mais que você diga que Jesus é o único caminho. Isso deve ser abandonado para sempre. Mas me desculpem, eu não vou abandonar isso. Eu me recuso. E eles continuam. Nós tivemos essa maravilhosa reunião. O Papa realmente apareceu diante das Nações Unidas e aconteceu um grande ensaio nas Nações Unidas para formar esta nova iniciativa ecumênica fundada por Ted Turner e todo mundo está se reunindo sob um único partido religioso novo sob os auspícios das Nações Unidas mas Apocalipse 13, 3 diz, e eu vi uma das cabeças como se tivesse recebido uma ferida de morte, e esta ferida mortal foi curada e o mundo inteiro se maravilhou após a besta, e Josué 24, 15 diz, e se vos parecer mal servides ao Senhor, escolhei hoje a quem servireis se aos deuses que vossos pais serviram do outro lado do rio, ou aos deuses dos amorreus, em cujas terras vós habitais, mas quanto a mim e minha casa, nós serviremos ao Senhor. Esta é a decisão que nós precisamos tomar. Estas são as questões diante de nós, e o triste é, e eu não estou inventando isso, eu estou lendo isto da tela. Eu não estou inventando. Eu queria que eu estivesse, mas eu não estou. Então, nós estamos nos encaminhando para uma situação de crise. Mas nas palestras que virão, nós vamos dar uma olhada do outro lado da moeda. Nós já vimos bastante desse lado da moeda, não acham? Eu já estou cheio disso. Agora, vamos dar uma olhada se Deus tem uma resposta para aquilo que Satanás está planejando. Agora, eu lhes dei um outro cartãozinho, como este, e eu tenho uma pergunta aqui. Eu estou começando a ver que a batalha não é realmente política. Perceberam isso hoje à noite? A batalha não é realmente política, mas é político-religiosa. Eles querem a sua adesão, eles querem a sua mente. Eu percebo que Satanás ele organizou tudinho a fim de que todo mundo, se possível, os próprios eleitos sejam enganados e hipnotizados pelos seus estratagemas. Mas pela graça de Deus, o segundo ponto. Eu não quero ser uma dessas pessoas enganadas. Eu preciso mais do que estar apenas ciente do problema. Eu tenho que fazer um esforço conjunto para encontrar a verdade e para Permanecer sem ser enganado? E qual é o único canal pelo qual nós podemos descobrir a vontade de Deus? Digam-me. A Bíblia. Se Deus não nos tivesse dado a Bíblia, nós não teríamos esperança neste mar. Mas graças a Deus, Ele nos deu a Bíblia. O que, que nós faríamos sem ela? Eu não saberia onde nós estamos caminhando. Tudo pareceria lógico. Tudo pareceria certo. Todos ficariam felizes. E todos entraríamos no vagão deste povo, certo ou errado? Mas eu quero saber como Jesus será o vitorioso nesta controvérsia. Tudo o que vimos até agora é Satanás construindo o seu reino. É disso que fala o livro de Apocalipse. Mas eu estou interessado em aprender mais e eu vou planejar assistir às as próximas palestras, porque é nelas em que o contraplano de Deus começará a ser discutido. Nós vamos voltar à Bíblia. Nós vamos descobrir o que Deus preparou para nós. E se eu, pelo menos, ousar perguntar, e levantem as suas mãos se vocês também querem isso. Você que percebe que Jesus está sendo erradicado do plano mundial, quem percebe isso? Uau! Está havendo um massacre de Jesus Cristo. E nós fomos pegos nesta batalha, certo ou errado? Nós simplesmente fomos pegos nesta batalha. Então, que esperança nós temos de mudar o status quo? Nenhuma, nenhuma. Se você pensa que você sozinho vai mudar isso, esqueça. Nós não temos esperança. Qual é a nossa única esperança? Jesus Cristo. Ele é a única esperança. Sem ele, não somos nada. E é por isso que eu posso me levantar aqui hoje, porque eu sei que não há nada que eu possa fazer, mas ele pode fazer algo. Ele pode possibilitar que eu me levante aqui e fale a vocês. Isso não é maravilhoso? Todas as coisas são possíveis. Vocês sabiam que eu já apresentei essas palestras numa loja maçônica? Sim, todas as coisas são possíveis. Absolutamente maravilhoso.